deve ter feito isso, pelo menos. Só tem assim, alguma coisa lá pra fazer? Não, lá não. Não? Caiu, bota aqui. Tá bom? Certo. Falou então. Quero ficar chique. Thank you.
fica longe da do volante. Aí só a gente arruma isso aí. Zé Manuel, já viu aquela poltrona lá rasgada? Eu falei com ele, que foi maior, esse carro aqui tem duas poltronas rasgadas. A gente não arrumou ele, esse carro a gente vai entregar ele. Mas o que ele falou? Pessoal, eu disse que vai entregar ele, se demorar muito tem que arrumar, senão tem que... Tá legal. É bonito ele, é. Tá. O Manel já falou? Falou do pneu lá atrás. Tem pneu ruim ali, o cara que só já falou já lá. É. Fala com ele que uma hora vai descer esse tirado. Fala que ele tá pronto. Direto, não é de vez em quando aparece, não? Ó. Mandou trocar o ônibus? Pneu. E não, ele não vai deixar dar essa não? Não, pode. A mulher fala assim, dá uma tolerância. Se a gente não obedecer, ia queimar.
Mas qual pneu que tá ruim nesse carro? É só de lá. Só que furou, a gente colocou o...
Já passou? Não, eu vou lavar de baile amanhã, eu tô subindo agora. De borracha, livre, passa um negócio no pneu. Tá na hora, tá não? Tá. Ela sair agora. Só vai despedindo, encontra o carro no amigo. Capaz de eu ir lá no 46 lá no rodoviário. Qualquer coisa a gente conversa lá. Tá certo. Você escora ele aí em cima, né? É. Não tem nada pra me entregar, né? Não, vai tudo. Ah! Você me liga segunda à noite. Eu vou tentar te ligar segunda, naquele horário de almoço, tá? Que abastece ali. Sim. Se eu não conseguir falar contigo, eu falo na segunda. Aí você me liga segunda de noite. Eu vou combinar um negócio do documento. Pessoal, pode escorar aí lá.